Nossa! Nossa, Pirolo, eu meti a vara na água e ele pegou. Nossa, velho! Nossa. Que fantástico, velho! Puta merda, ele veio caçando! Ah, bocudo! Você viu essa, mano? Que lindo, velho! Que lindo, velho! Quase quebrou a minha vara no meio, você viu? Nossa! Que lindo, bocudo! Nossa, espero que tenha filmado isso direito. Lindo peixe, velho. Chega, filhote, chega. Meu Deus do céu. Boa, Pilolô do céu, velho. Que monstro. Pilolô, ele rebojou. Deu duas, deu três, deu quatro, passou aqui. Eu falei, perdi o peixe, né? Ele chegou até o bico do barco. Eu enfiei a vara dentro da água. Você viu? E aí quando ele pegou, quase quebrou a vara no meio. Meu Deus do céu, velho. Que peixe fantástico. Sem palavras hoje. Dia de pesca fantástico. Dá uma olhada nesse animal que a gente está soltando agora. Dá a última mostrada nele. O tamanho do bicho. Ó, tamanho lindão, vai pra água, bocudo. Valeu, Pilolô. Ok. Ó, animal. Barco por aqui. Valeu.